Recalculando. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Calculando uma nova rota. Quando possível, faça um retorno. Recalculando a rota. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
chegou ao seu destino.